A Agência de Desenvolvimento Nacional, ADN, identifica companhia Huasquita Cária, utiliza material La Estándar e a projeto Reabilitação Estrada, Rusino Efefam Baoenuno, Notono Baoesilo. Equipe de Rússia, Agência de Desenvolvimento Nacional, ADN, descobre irregularidade acontece no projeto Reabilitação Estrada no Efefam Liga Baoenuno, no tono liga bo esilu tamba alcatrão base course nebe utiliza material nebe latuir standard no latuir especificação Timor-Leste nien tamane tem que sobo baseia ba resultado laboratório tamane diretor executivo ADN Luiz Lourenço da Costa quarta-feira né com a equipa encontro técnico sira o si companhia internacional Huasquita Cária onde discute padrão utilização material e a reabilitação estrada, né? Rui Lourenço da Costa Tetem, construção da estrada, né? E a camada tolo hanessa embasamento, subbase no base course, a foi na Alcatrão, mas a companhia utiliza de agregado na bemaca máquina cirafera, no resto usa Raihenek, ADN Huasquita Cária e a uma concordância, Hori sobo inclui foto amostra fon hori lorifali ba laboratorium obras publica nien, hori haloteste wa inhira cumpri una requisitus maka foin bele nahe alcatrão. Ida ne la seta tambasa, base course, material ba base course ne tem que 100% produz o seston crusher. Então, tamba tem que 100% produz o seston crusher, então, Areba resultado análise do laboratório nela tam liga hoje da né tem que assai tu irmos recomendações se si a minha diretora de bem cultura e restauração o laboratório tem que assai e los do nibalo na região alcatrão assai outro alcatrão né consequência se seria la coisa assai La selo tu. Diretor Obras Públicas Raiwa Remizio Nuno Sila Teten, ADN ho companhia decide sobre Alcatrão Reabilitação Estrada no Efefamba ou Enuno, hamuto quilômetro nem, no tono o exilo hamuto quilômetro tolo. Remizio Nuno Sila explica, verificação no inspeção ADN nian ne, ba projeto roto neve implementa e a Raiwa. Daudau na reabilitação estrada, pacote primeiro no Efefam Baoenuno atinge 1% atnulo recém ida, no pacote segundo tono exílio 1% ranulo recém ida. Presença ADN para o INSA para acompanha, verificação, no inspeção para o projeto seu todo, no EFEFA implementa em Araiwa. A nessa linha pacote ida, no Efefam Baoenuno, ida nita pode ser arrecata, e a parte em susi ponte, ponte bot, ponte no Efefam, né, ba, ina ba, nema que nia material nebe maka hamparan ona ne ne base course significa base course 6 km kusine ba ona 6 km sine ne maka te salo remove kahasai husi pakote dois tono esilo border ide ne sirinian 3.5 km husi tono ba na ba ne maka ide ne maka sira ensona material base course ebe ho o graças a Deus em concordância cada se irá ser a discussão pois a lo remove são significa itahetan informação positiva usi parte rua Huasquita satu Huasquita dua projeto pacote primeiro né o valor contrato milão rua nulo resin rua ponto ato sira senulo resin lima ato sualo walo nulo resin nem no governo halona pagamento milão sanulo mas beba pacote segundo se ia ela processo pagamento projeto hirak né Hahu e atinari hurua ronuru recentolo manato oitavo governo. Banhira jornalista Artetele confirma que está o neo responsável companhia internacional Huasquita Cária e Aoikusi, mas será o bela for resposta também se halo discussão interna. O seu Aoikusi Orlando Oki Artetele.